Ecco, a responsabilidade grande, Caio. Vai o Gin aqui pra cobrança, partiu, pé direito da bola! Tigre! É difícil secar um cara que tem presença. Vamos ver, Caio. É na derrota que se une, porra! Caramba! Ok, galera, agora é cabeça erguida. Fizemos lá dentro, cumprimos aqui, o processo foi feito, criamos, é a próxima. É? Eu disse-vos sempre, nós não vamos ganhar sempre, mas vamos lutar sempre para ganhar. Foi o que fizemos até o fim.